Olha, na manhã dessa quinta-feira, a equipe da Polícia Militar realiza uma barreira policial aqui na área da Praça do Leda, na rua do antigo Campo de Pouso. É policiamento de abordagens e também a verificação da documentação de motocicletas. A ação é o intuito de inibir indivíduos que estejam em motocicletas, produtos de furto ou roubos aqui na cidade de Bacabal, como também a verificação em veículos. A barreira policial está sendo comandada aqui pelo Sargento Maranhão, que está aqui comandando essa barreira. A gente vai conversar aqui com o Sargento Maranhão, vai trazer mais informações. Sargento Maranhão, Polícia Militar realizando seu trabalho. Positivo, é um trabalho da Polícia Militar, por determinação do nosso comandante, Major Berredo, de intensificar essas blitz com o objetivo de inibir a ação dos criminosos, assaltantes, que hoje é um veículo muito utilizado na prática de assalto de celular. Enfim, é um veículo muito utilizado nessa prática criminosa. Então, por determinação do nosso comandante, essa blitz se faz necessário, visando coibir essa prática desses marginais. O trabalho se estende durante todo o dia de hoje? Positivo. Vai se estender por todo o dia de hoje, em diversos pontos da cidade, tá? Nós vamos estar fazendo essas barreiras, ok? A sociedade tem que compreender também e ajudar e colaborar o trabalho da polícia. Positivo. A sociedade, eu tenho sempre dito que é a nossa parceira número um, tá? E que com a ajuda da sociedade, a Polícia Militar tende a melhorar cada vez mais o nosso serviço. Tá aí, a gente conversou aqui com o Sargento Maranhão, equipe da Polícia Militar fazendo seu trabalho, abordando aqui os veículos, conversando com a sociedade. Esse é o trabalho da Polícia Militar. A sociedade colabora e o bom andamento desse trabalho se deve aí, com o intuito de coibir e inibir a ação de indivíduos que praticam ações delituosas aqui na cidade de Bacabal, uma vez que a gente tem na televisão mostrado muitas ações de bandidos que vêm cometendo vários assaltos aqui na cidade de Bacabal, principalmente assaltos voltados para motocicletas.